Bom dia, Barra do Bugs. Mais um fim de sessão aqui na Câmara. Estamos com o vereador Aguiar, que vai falar para nós um pouco aqui a respeito das diretrizes orçamentárias para a gestão 2017. Isso mesmo, Aguiar. Foi votado aqui hoje e foram aprovadas. Aguiar, o Executivo, junto com o Legislativo, tomou todas as providências, comunicou à sociedade, fez todos os procedimentos legais para estar aprovando essa LDO aí para a próxima gestão 2017? Bom dia, Portilho. Bom dia aos ouvintes da TV do Povo. Portilho, essa aí tem de fazer, porque é determinação do tribunal. Então foi feito isso aí. O prefeito lá, quando estava elaborando, ele fez as audiências públicas, não publica no Diário Oficial, fica lá no mural da prefeitura. Eu não posso te falar se fez uma divulgação em todos os veículos de comunicação do nosso município. Mas isso aí por lei, é obrigado fazer as audiências públicas. Inclusive aqui na Câmara foi aberta a audiência pública e não veio um cidadão do nosso município para participar. Foi até que eu comentei aqui um dia, o pessoal fala, mas na hora de uma coisa tão importante, que é o orçamento do município, que é o recurso, que é para ser, para administrar o município do próximo ano, não aparece ninguém para estar acompanhando, para estar cobrando depois da administração. Também foi votado aqui hoje sobre doações de lotes. Como você vê isso aí, cara? Olha, porque hoje eu estava com a indicação, pleiteando um terreno que é do município, lá no distrito do Açari, para um grupo de terceira idade que tem lá no Açari, um grupo esse que já vem há mais de 10 anos. E o Açari hoje tem mais de 60 pessoas que participam desse grupo. São pessoas já de idade, mas que estão participando, e você vê a garra deles, e eles vêm pleiteando esse terreno. Eu já venho aí há 2 anos cobrando do prefeito, e infelizmente eles negaram por dizer que nós estamos no período pós-eleitoral, de segundo informação deles, 3 meses antes e 3 meses depois não pode se fazer nada. Aí até foi onde você ouviu eu questionar, e o Tanaka veio e em bom momento me passar uma luz que o prefeito, depois da política, ele mandou um projeto aqui pedindo que a gente aprovasse para fazer uma doação de um terreno lá no Jardim do Espaço, ao lado daquela igreja católica que tem lá, para a Assembleia de Deus. Então, como que não pode para o grupo da terceira idade do Açari, mas pode para a Assembleia de Deus? Então, aí é onde eu disse na minha palavra, aí na hora da palavra livre, que tem 2 pesos e 2 medidas. Aquilo que interessa para ele, eles fazem. Aquilo que é de interesse da população, eles não querem fazer. Então, fica difícil, vamos supor. O prefeito também, no meu entender, ele não poderia ter feito esse projeto do DAE aí, da licitação do DAE. Por quê? Está no período do pós-eleitoral, depois da eleição. Então, se tem 90 dias para cumprir, ele também tinha que cumprir a lei, mas interessa para ele, então ele está fazendo. Então, e é um projeto polêmico, por quê? É um projeto que não pede 1 centavo em troca do patrimônio do município, que é o DAE hoje, que não envolve só a água, envolve a rede de esgoto que nós temos por baixo do chão, envolve tudo. E se você for hoje trazer qualquer avaliador aí que entende do assunto, ele vai avaliar que o patrimônio do departamento de água e esgoto de Barra do Bugre hoje vale mais de 30 milhões de reais. E aí está passando de graça por 30 anos para o cara fazer um investimento de 30 milhões de reais. Nós sabemos que é lógico que a cidade vai crescer e vai ter que investir mesmo por dia. Mas é o seguinte, vai de um investimento do quê? De relógio, entendeu? Para cobrar a água mais cara da população. É um investimento que eles vão fazer nesse sentido, entendeu? Então nós sabemos que isso aí está sendo, eu, no meu entender, na minha visão, eu acho que o Júlio é sócio disso aí. Porque quando nós vemos aí o governo federal hoje, o governo do estado,
quando vai terceirizar, vai fazer comodato aí de estrada, dessas estradas tudo esburacadas que nós temos aí, eles fazem leilões para ver qual empresa que paga mais para desfrutar daqui. É para construir, né, conservar, construir, dar serviço de qualidade nas rodovias, porque é onde hoje tem pedágio, você sabe que está melhorando. Eu mesmo fui para Sinop agora esse dia, até estranhei, você sai ali no trevo ali, depois de Diamantino, até Sinop você não vê mais buraco, não vê mais nada. Então é lógico que tem que ter qualidade, mas pagam por isso. Agora aqui não, o prefeito quer entregar de graça. No meu entender, eu acho que ele é sócio, ele arrumou alguém para fazer isso aí. E a gente vai lutar, igual eu falei aqui na tribuna, que a gente vai lutar até o dia 31 de dezembro para que isso não aconteça. O Guiar, eu percebi que vocês citam, eu estou vendo aqui, fazem 5 sessões, vocês, não me recordo. Eu percebi que alguns vereadores citam que fazem denúncias ao Ministério Público, procura a Justiça, mas a Justiça não está dando respostas. O que você acha que deve estar acontecendo, Guiar? Olha, Portilho, eu sempre cobrei aí, mas eu falei em encaminhar para o Ministério Público, mas há 2 anos atrás o Tanaka encaminhou, quando foi naquele negócio dos veículos, a gente encaminhou e foi um frustrado, o exemplo está aí hoje. Maquinário todo estourado aí, entendeu? E a justiça deu favorável ao prefeito. Então aquilo decepcionou a gente. Vamos ver aquela filmagem que o Arnaldo Procópio fez lá no loteamento do Brandão lá. Segundo o Arnaldo, ele tinha encaminhado para a justiça, até hoje não saiu. Não deu em nada, então fica difícil. Até desanima você de estar toda coisa se encaminhando para a justiça. Entendeu? Então foi isso aí que muitas vezes a gente, eu mesmo, se falar para você, já assinei com um colega aí encaminhando algumas coisas para a justiça. Isso é questão de ano atrás. Até disse na época que o Arnaldo fez aquele pronunciamento, mostrou aqueles maquinários do Brandão parados, da prefeitura trabalhando, falei que ia entrar na justiça. Mas não entrei por quê? Porque o Arnaldo depois, logo em seguida, falou que ele entraria na justiça. Eu falei, se entrou, depois a gente vai ver para acompanhar, para reforçar. E até hoje não vi, entendeu? Nada que foi medidas tomadas pelo Ministério Público local. Então te desanima também você estar provocando isso aí. Muito obrigado, tenha um bom dia. Obrigado, Portilho, obrigado à TV do Povo por essa oportunidade da gente estar aí levando ao conhecimento da população o que está acontecendo.